uma luz que vai brilhando no caminho da vida. É alguém que vai chorando pelas almas perdidas. Quem se arriscaria tanto assim dentro da noite? Só poderia ser um alguém que não teme os açoites. Vai com os seus pés sangrando, pisando em espinhos, com seu olhar no escuro caminho. Vai socorrer os que estão feridos. Na escuridão da noite, disposto a morrer, não te surpreendas se em tua porta bater. Foi ele que ouviu o teu gemido. Que vão marcando a estrada pra um lugar bem distante. Vou seguindo para ver o seu lindo semblante, pois eu sei que o final é num lugar brilhante. Noto que às vezes eu rasgo, sai deste caminho e vai pelos montes, pedras e espinhos, no rumo dos pobres abandonados. Olho e vejo tantas almas libertas do mal, vejo também seus rastros no portal. Ele passou curando as feridas. Vejo seus rastros no portal e me aproximo para ver quem é. Mesmo que ele não permita, eu prossigo através da minha fé. No longo caminho da vida, vejo o brilho de uma luz. Sangue são marcas da cruz. Eu sei quem ele é. Sei que todos os seguidores terão suas provas, mas eu vou caminhando, contemplando suas obras. Não me importa a distância, quero seguir com ele. E quando findar a vida, quero morar com ele. Por isso vou me esforçando pra seguir os seus passos. Quando estou abatido, descanso em seus braços. Só ele tem este imenso amor. Foi ele quem decidiu mudar nossa sorte. Ele quem venceu as cadeias da morte. Ele é Jesus Cristo, ele é meu rei. Foi ele quem decidiu mudar nossa sorte. Ele quem venceu as cadeias da morte. Ele é Jesus Cristo, ele é meu rei.
céus da minha vida foram tempestades e as tormentas estremeceram o meu viver. Mas as mãos do mártires lá da cruz fez raiar em minha luz, me dando forças pra vencer. No jardim da minha vida nasceram roseiras, poucas flores sufocadas nos espinhos. Mas eu sei que parar não é a saída, pois eu sei que há uma nova vida e que findará o meu sofrer. Espero encontrar o meu sorriso ao entrar no paraíso e ver as coisas que ganhei. Espero encontrar o meu sorriso ao entrar no paraíso e ver as coisas que ganhei. O mundo diz que eu morri, e é verdade, eu não posso negar. Só que Jesus me deu uma nova vida que nunca mais findará. E ao autor da salvação, no profundo do meu coração, presto a minha gratidão. Com o dom recebido de suas mãos, muitos ainda ouvirão esta guitarra a tocar. Espero encontrar o meu sorriso ao entrar no paraíso e ver as coisas que ganhei. Espero encontrar o meu sorriso ao entrar no paraíso e ver as coisas que ganhei. Que está na população. Dizem que hoje vai ser levado para ser crucificado o homem das multidão. Ele foi preso ontem à noite, sofreu tantos açoites e algemaram suas mãos. Não notas que hoje o dia está triste, alegria não existe,
só dor nos corações. Olha, já vai ele ali seguindo, para o monte subindo, carregando sua cruz. Se eu pudesse, eu diria a esta gente: ele não é culpado, este homem é inocente. Escutei, mas não ouvi gemido, e na cruz foi erguido, e o seu sangue verteu. E o mundo foi todo abalado na hora do seu brado, quando ele morreu. Mas hoje eu entendo por quê que ele veio morrer neste mundo cruel. Mas ele está vivo de novo e vem buscar um povo para morar no céu. Espero que este dia tão lindo, de nos céus e subindo, para morar com Deus, transformado por Jesus num segundo, e então a este mundo o meu último adeus. Jesus falou, por isso que eu não brinco. Muitas notícias do Golfo e o voo dos KC-5. Tá se cumprindo o que Jesus falou, por isso que eu não brinco. Muitas notícias do Golfo e o voo dos KC-5. Soldados entrincheirados nas montanhas, nos vales, nos montes e nas colinas. Nos jornais as notícias de ataques, no céu o lamento das turbinas. Fomes, peste, terremotos, é nação contra nação. O mundo vai caminhando pra grande tribulação. Mísseis, tanques e navios partem pra destruição. Tudo está se cumprindo, te prepara, meu irmão. Está se cumprindo o que Jesus falou, por isso que eu não brinco. Muitas notícias no Golfo e o voo dos KC-5. Soldados entrincheirados nas montanhas, nos vales, nas praias e nas colinas. Nos jornais as notícias de ataque, no céu o lamento das turbinas. Fomes, peste, terremoto, é nação contra nação. O mundo vai caminhando pra grande tribulação.
coração. Mas a igreja de Jesus já ganhou a salvação, e breve viajaremos para a terra de Sião, pra Sião, pra Sião, pra Sião. Pregando aos pescadores das multidões e milagres. Ah, que tempo bom que passou! Dos sermões da montanha, quando ele pregou, quando abria seus braços, todos os enfermos curou. Daquela pobre viúva e o seu triste clamor, eu ouço a voz de Jesus Cristo tirando toda sua dor da sepultura de Lázaro, onde ele chorou. Manifestando seu poder e seu amigo ressuscitou. Do velho barco de Pedro, onde ele tanto navegou, dos seus 12 discípulos, só a saudade ficou. Pedro, velho companheiro pescador, os dias estão chegando e eu tenho que partir. Mas não se entristeça, continue trabalhando. E prometo voltar um dia aqui. Sei que és cumpridor da lei, e a igreja que fundei
confio ela a ti. Quando as tristezas me apertam, neste mundo sofredor, só esperanças me restam da tua volta, ó Senhor. Só esperanças me restam da tua volta, ó Senhor. Só esperanças me restam da tua volta, ó Senhor. Jesus mudou a minha vida, Ele mudou o meu viver, me deu a paz, me deu guarida, transformou o meu viver. Sempre sonhei ser feliz um dia e este amor eu encontrei. Pra quem não conhece, eu fui fã dos Beatles, o tal de Elvis Presley muito imitei. Fui solista no mundo, no meio das drogas. Infelizmente, nada aproveitei. Fui vendo então muita gente morrendo. Foi aí então que me despertei. Amei por meu Deus, tem que haver uma saída. Então me apareceu Jesus Cristo, meu Rei. E a verdadeira paz eu encontrei. E a verdadeira paz eu encontrei. Jesus mudou a minha vida, Ele mudou todo o meu ser, me deu a paz, me deu guarida, transformou o meu viver. E a verdadeira paz eu encontrei. E a verdadeira paz eu encontrei. Morrendo, mas continuo dizendo que
Jesus Cristo vai voltar. Sei que eles não querem ouvir, mas eu volto a insistir. Jesus Cristo vai voltar. Nada, nada vai me impedir. Pode o mundo proibir que eu não paro de falar. Nada, nada vai me impedir. Pode o mundo proibir que eu não paro de falar. Vejo caminhando para a morte multidões do sul ao norte, tanta gente sem sentir. Por isso que eu volto a repetir, a verdade eu avisei, mas você não quis ouvir. O povo só que hoje é diversão, não pensam na salvação. Quero ver o que vai dar. Gastam o dinheiro do inverno e esquecem que há inferno que está sempre a queimar. Vejo caminhando para a morte multidões do sul ao norte, tanta gente sem sentir. Por isso que eu volto a repetir, a verdade eu avisei, mas você não quis ouvir. Por isso que eu volto repetir, a verdade eu avisei, mas você não quis ouvir. Quero contar uma verdade. Quando eu falo, o meu corpo se arrepia. Era inverno, miadas de mês de julho. Nós saímos para uma pescaria. Era noite, a barra estava deserta. Não tinha ainda clareado o dia. O barco sentindo a força das ondas. E eu orava, Jesus Cristo meu guia. Jesus, sustenta este barco a navegar. Nós precisamos sustento ganhar. Abençoa as redes do pescador. Jesus, nós queremos alcançar o parcel. Pois sei que tu nos cuida lá do céu. Eu confio somente em ti, Senhor. Pouco a pouco a viagem foi aumentando, e a sonda marcando a profundidade foi sumindo o ancorador dos navios. Foi sumindo as fumaças da cidade, o mar alto e as águas escurecendo. Para o sul, grande nebulosidade. De repente, notícias em todos os rádios. Se preparem para uma grande tempestade. De repente, o vento soprou na proa e o leme quase não obedecia. E a onda subia na borda falsa e tombava na frente da casaria. Jesus, sustenta este barco a navegar.
nós precisamos sustento ganhar. Abençoa as redes do pescador. Jesus, nós queremos alcançar o parcel, pois eu sei que tu nos cuida lá do céu. Eu confio somente em ti, Senhor. Eu senti então Jesus dentro do barco, e o meu corpo foi tomado de alegria. Eu notava a presença deste homem, e o vento e as ondas diminuía. Nesta hora tão alegre eu chorava, e uma paz a minha alma invadia. Era ele que das águas me chamava, enviava uma outra pescaria. Para o porto então nós fomos voltando, todos salvos, pois o Senhor nos guardou. Não esqueço, assim foi o meu passado, e ainda sou sangue de pescador. Jesus, eu sei que há tantas almas para pescar, mas quando chego na beira do mar, eu lembro das redes do pescador. Mas sei que lá eu não posso mais voltar, só sinto então saudades do mar e os peixes que a gente tanto pescou. Jesus, eu sei que há tantas almas para pescar, mas quando chego na beira do mar, eu lembro as redes do pescador. Mas hoje eu vou pescando almas para o céu, adeus altos e baixos e parcel, que pra mim já são coisas que passou. Sincero amor que eu recebi de alguém que não esqueço. Foi tanto amor que eu mesmo sei não mereço. Mas uma paixão que é fiel, não traz enganos, é já 2002 anos para salvar um povo profano. Jesus morreu por amor. Sincero amor é aquele que não esquece, que sofre tudo, padece e enfrenta até mesmo a dor. Ele é Jesus, que quer mudar tua vida. Suas mãos estão estendidas para te entregar este amor. Sincero amor de alguém que mudou o caminho da minha vida. O sincero amor, suas promessas não são fingidas. O sincero amor mudou todo o meu ser e me ensinou a viver, sabendo que ia morrer.
morreu falando de amor. Sincero amor é aquele que não esquece e sofre tudo, padece e enfrenta até mesmo a dor. Ele é Jesus que quer mudar tua vida. Suas mãos estão estendidas pra te entregar este amor. Sincero amor só daquele que levou a cruz pelo caminho. Ele é Jesus que não deixa ninguém sozinho. Seu sincero amor até os inimigos perdoou, sofreu e não reclamou. Calado nada falou, podia julgar, mas não julgou. Sincero amor é aquele que não esquece, que sofre tudo, padece e enfrenta até mesmo a dor. Ele é Jesus. Quer mudar tua vida. Suas mãos estão estendidas pra te entregar este amor. Sincero amor, talvez você não conhece, mas o teu corpo estremece e a tua alma quer este calor. Ele é Jesus que quer mudar tua vida. Suas mãos estão estendidas pra te entregar este amor. Diz que sim, tudo está terminando, é os sinais do fim. O fim está chegando, a Bíblia diz que sim, tudo está terminando, é os sinais do fim. Milhões que estão desapercebidos fizeram-se de surdos, não deram ouvidos, mas o santo evangelho foi anunciado, e quem não aceitou será condenado. O fim está chegando. A Bíblia diz que sim, tudo está terminando, é os sinais do fim. O fim está chegando, a Bíblia diz que sim, tudo está terminando, é os sinais do fim. Breve o céu vai se abrir num imenso clarão, e
quem mandou pregar vai dar a solução, e então subirá quem guardou seus vestidos, e o mundo ficará num eterno gemido. O fim está chegando, a Bíblia diz que sim, tudo está terminando, é o sinal do fim. O fim está chegando, a Bíblia diz que sim, tudo está terminando, é o sinal do fim. O fim está chegando, a Bíblia diz que sim, tudo está terminando, é o sinal do fim. O fim está chegando, a Bíblia diz que sim, tudo está terminando, é o sinal. Por que não dar as mãos para o teu irmão quando ele está caído? Mesmo desviado, ele foi comprado, ele foi remido. E o mesmo que por ti, também por ele um dia o seu sangue verteu. Mostrou sua compaixão, amou de coração e por todos morreu. Por que tanta peleja por placas de igreja, se só existe um céu? Lá que eu quero ver você querer fazer quatro ou cinco papel. E lá há só um rebanho e um grande pastor que a todos mandará. O melhor é dar as mãos e ajudar os teus irmãos para no céu poder entrar. Olha, Jesus foi pobre quando esteve neste mundo. Não, ele não tinha onde a cabeça reclinar. Olha, foi ele quem deu o mandamento à sua igreja para amar os outros e uns aos outros se ajudar. Olha, Jesus foi pobre quando esteve neste mundo. Não, ele não tinha onde a cabeça reclinar. Olha, foi ele quem deu o mandamento à sua igreja para amar os outros e uns aos outros se ajudar. Por que tanta peleja por placas de igrejas, se só existe um céu? Lá que eu quero ver você querer fazer quatro ou cinco papel. Se lá há só um rebanho e um grande pastor que a todos mandará. O melhor é dar as mãos e ajudar os teus irmãos se no céu queres entrar. Olha,
Jesus foi pobre quando esteve neste mundo. Não, ele não tinha onde a cabeça reclinar. Olha, foi ele quem deu mandamento à sua igreja para amar os outros e uns aos outros se ajudar. Olha, Jesus foi pobre quando esteve neste mundo. Não, ele não tinha onde a cabeça reclinar. Olha, foi ele quem deu mandamento à sua igreja para amar os outros e uns aos outros se ajudar. Olha, foi ele quem deu mandamento à sua igreja para amar os outros e uns aos outros se ajudar. Gravei o sangue de pescador. Muitos amigos vieram me perguntar: por que não falas um pouco no agricultor e peça a Deus para também eles ajudar? Chegou o momento e este é o meu novo CD, e é deste povo que agora vou falar. Deus abençoe a plantação de cebola e o camarão na lagoa para todos poder pescar. Deus abençoe a plantação de cebola e o camarão na lagoa para todos poder pescar. Agricultor agora está muito contente. Chegou o asfalto tapando a estrada de chão. Rapidamente eles chegam na cidade. Ficou mais fácil de trazer a produção. A luz elétrica já está em muitos lugares e o telefone para toda a população. E a prefeitura botou ônibus escolar para os alunos estudar e escolher suas profissão. E a prefeitura botou ônibus escolar para os alunos estudar e escolher suas profissão. Também plantei num pedaço deste chão, em outros tempos que era lavrado a bois. Mas hoje em dia, com a chegada do trator, ficou mais fácil pra cebola e pro arroz. Grades gigantes, adubadeira e semeador, em poucas horas a terra pronta está. E além disso, o governo com este plano de um Pronafim por ano e uma ajuda pra plantar. E além disso, o governo com este plano de um Pronafim por ano e uma ajuda pra plantar. Pena que o preço é que não está ajudando. Muitos não podem nem o remédio pagar. Muitos pararam e estão ganhando por dia.
de chacra em chacra a cebola pra mudar. Desconto à tarde, já estão muito contente. Ninguém reclama e ninguém pode reclamar. Somente os donos que não acham muito bom. Em 30 mil de cebola, a metade é chupetão. Somente os donos que não acham muito bom. Em 30 mil de cebola, a metade é chupetão. Estou falando uma pura verdade, e se não fosse eu nem podia mais falar. Esta expressão é uma realidade. Amo este povo e por vocês vou sempre orar. Só não se esqueçam que vai passar tudo isto, e deste mundo nada podemos levar. O que eu afirmo que o melhor de tudo isto é aceitar a Jesus Cristo e abençoado serás. O que eu afirmo que o melhor de tudo isto é aceitar a Jesus Cristo e tudo vai mudar. O que eu afirmo que o melhor de tudo isto é aceitar a Jesus Cristo e abençoado serás. O que eu afirmo que o melhor de tudo isto é aceitar a Jesus Cristo e abençoado serás.